Do plano eu plantei a muda. Ouvi quem não põe a mão na massa. No fim de festa me absurda. Não soube, não estraga, não ouvi, não surta. Calma tarda, mas não falha. Se o pé termina, certo? E todo mundo aí vai ficar com as duas mãos pro alto, certo? Vamos puxar a melhor vibe. Os moleque rimar bem, o bagulho ser sinistro, certo? Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip hop. Cultura como odeia as viaturas, grita hip hop, hip hop, como uma mão de obra, sem ser luva de pedreiro. Sabe por que eu sou inteligente? Pois na cruz não tem Alan Jesus. A bofurada não faz eu ser independente. Então eu te coloco já faz. É por isso que aqui sou sagaz. Toma furada que é falso messias. Cê não é Jesus, eu vou correr a Barrabás. Não é Barrabás, mano, pra mim você é um cuzão. Não falei que era Jesus, eu tenho um furo que eu parei a bala com a mão. Essa é minha proteção, mas cê sabe que é o esboço. Eu sei que eu não sou pastor, mas o que parou a Bíblia foi a Bíblia no meu bolso. A Bíblia no seu bolso, agora que eu te digo que a rima que cedeia. A Bíblia no bolso, você pega a Bíblia e tira um 38 dentro de uma cadeia, né? Isso é engraçado, é por isso que tudo é muito feia. Eu sou a colheita do inferno pra mostrar que o céu é das vidas alheia. Pode pá, sabe que eu sou inteligente. Na cadeia eu só tiro versos da minha mente pra alegar que foram presos injustamente. Mas cê sabe que eu tô na moral. Eu vou criar os Racionais 2, que na cadeia eu sou o Mano Brown. Não, na cadeia não é Mano Brown. Agora mesmo que a rima é o emblema. Não socorre da a Casa Branca, socorre dos olhos que te condenam, né? Agora que eu te falo, agora que essa é a cobiça. Corre dos olhos que te condena, cinco preto preso na maior justiça. Calma, mano, eu vou te explicar que cê tá expulso. O que me condena não é olho, é o preconceito e as gemas do meu pulso. Porra, cê vai entender com a situação. Por isso sabe que cê é um cuzão. O que condena é carcere privado, menos o réu que se julgou um cuzão. Olha essas duas caras, então vê se repara que vou avante. Olha pra nós dentro de um enquadro, você que é a vítima, eu que sou humilhante, né? Isso é foda, agora que eu digo rebele. Tá falando sobre o preconceito, onde tá o preconceito na sua cor da pele? Cê quis dizer que eu não sou tão preto assim, eu entendi na improvisada. Não quer dizer que eu não sou preto, é que suas definições de preto não é atualizada. Cê entendeu como é que é? Cusão, pode crer, só proceder. Pra mim ganhar a porra de uma batalha, eu não vou jogar na cara que é preto que você. Foi sincero, certo? E por ordem de rimas, a gente vai botar no melhor. Barulhos pra quem gostou das rimas de Mano Gu. Computado, família, a casa agradece. E barulhos pra quem gostou das rimas do Dopre. Isso, pra confirmar, certo? Não quero ir com esse peso pra minha casa. Barulhos pra quem gostou das rimas de Mano Gu. Dopre! Aí, uma mãozinha só pra quem gostou das rimas de Mano Gu, certo? Mano Gu à nossa direita, família. O Mano Maraca vai contar. Certo, vou começar daqui, ó. Enquanto ele conforma, contando, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Levanta mais alto, família, por favor. É isso, 15 mãos pro Mano Gu. Uma mãozinha só pra quem gostou das rimas de Nelly Dopré. Nós tropa, valeu, certo? Não vou nem contar que deu o visual, certo? Aí, mesmo assim, mano. Depende de você, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou! Pra animar só depende de você. Mas isso aqui não é um desenho animado. Tenta atravessar o caminho pra ver. Você que sai atravessado. Mas eu não tô falando de bala, eu tô falando de munição versado. Porque você sabe que quando eu tô rimando, nego é tiro pra todo lado. Tá ligado? Agora que eu te falo que aqui eu sou propício. Tiros pro alto, para todo lado. Meu tiro é na cara, não gosto de desperdício, né? Então pode crer. Agora que eu falo que a rima é verdadeira, aqui eu tô fazendo meu verso pra outra fonte, porque minha rima veio pra atravessar a fronteira. O tiro dele é na cara, ele não gosta de desperdício, então pode crer. Já o meu tiro é pra cima, pra ver os neguinhos em bote começar a correr. Ei, eu quero ser o melhor, cuzão. Mas se você não quer o meu, não, acho que é melhor você se transformar numa perneira.
Informação. Caixa no beat primeiro. Tá ligado agora que eu falo que a rima é verdadeira. Trocação pra nós é igual os 5 minutos. Tudo é uma brincadeira. Então tá ligado? É por isso que aqui eu não desmereço. Atira pro alto e o Zenbolt no corre. Zenbolt é cobrada. Eu conheço esses becos. Você conhece os becos, eu conheço a viela, a rua e a avenida. Eu conheço cada traço, cada passo e também cada ferida. Trocação pra tu é brincadeira, eu entendi, isso é faixa de Gaza. Pra mim nunca vai ser uma brincadeira, aqui tem família me esperando lá em casa. Tá esperando em casa, agora aqui eu tô na batida. É brincadeira se levar a sério, quem me acerta é sua bala perdida, né? Agora que eu te digo, deu pra entender que você é muito fraco. Eu não vou ter a família em casa, família. Ele acaba seu corpo do saco. Uou! Você é louco, bagulho foi de verdade, família, sério. Aê, eu quero pedir, mano, foco na votação. Por ordem de rimas, quem achou? Quem não é Lidopré foi superior? Faz muito barulho. Uou! É isso. E pra você que ouviu a rima dele, muito barulho. Pra quem gostou das rimas de Mano Gu. Vocês, mano, 1-0 e tudo que vai! Volta! Aí, já que tudo que vai volta, joga a mão pra cima aí, geral, mano, por favor. A mãozinha pra cima que é de lei, certo? É do caldeirão isso aqui, mano. Posso puxar esse? Puxa lá, GB, puxa lá. Aê, família, vou puxar um grito. Aí, puxar um, pode puxar, fica à vontade, mano. Aí, família, olha a baixada aí, mano. Barulho na casa. Ai, família, não é todo mundo que tá com as duas mãos, por favor, levanta as duas mãos. Quem não levanta as duas mãos já tem onde tá, hein? Ei! Quem nasceu, nasceu, quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quem nasceu, nasceu, quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, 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 uou. Toma muito cuidado com o que você fala. Sabe por que minha rima retruca? Eu te falei sobre bala. É por isso que é DE na meiuca. Eu sobre as drogas. Também tem esse pó de sininho. Mas aqui é uma quebrada. Não é preta na terra do nuca. É preta na terra da nuca. Não entendi o que você falou. Eu rimo pra plateia. Nunca tomo cuidado com o que falo. Que nós sabe trocar as ideias. Nós é maloqueiro. Igual você, nós é favelado. Na batida, se encontrar uma bala perdida, outro compro encontrado. Não, eu tomo cuidado sim com o que eu falo. Agora que essa é revolta, uma faca e um tapa na cara é muito mais que as palavras que não tem volta, né? Agora que eu te digo, deu pra entender que a rima é verdadeira. Uma palavra no dia de hoje pode acabar com uma vida inteira. Pode acabar com uma vida inteira, tudo bem, cê sabe, eu te privo. Acabando com a vida inteira e também pode escrever inteiro um livro. Eu entendi essa razão, por isso que essa informação. Não tomo cuidado com a minha palavra, só mantenho o nível de argumentação. Nível de argumentação! Agora que não percebeu, escrito na mão do homem tem vale, mas qual a história nas suas mãos de Deus? Aí cê não entende, agora mesmo que você só paga vexame. Eu não acredito nas suas palavras, cê igual a Bíblia, escrita por homem. Eu não fui escrito por homem, mas cê sabe que leva murros. Ah, ei, tudo bem, pois cê sabe que você é o pai dos burros. Mas não é porque você é burro, é porque cê não pula muros. Na sua mão tá as escrituras, na minha mão tá cheia de furos. Tudo bem? É por isso que aqui eu não vou ser freguês. Eu sou pai do burro da língua portuguesa. Brasileiro pra assinar português. Aí cê não entende que você é fedelho. Eu sou pra assinar o português. Por favor, índio, não olhe no espelho. Índio, não olhe no espelho, mano. Sabe que agora cê não se esqueça. Impossível não a gente não olhar no espelho com essa tanta beleza. Mas cê vai entender como é. Pode ir pra porque eu sou freestyleiro. Essa de matar português só é minha. E eu sou muito mais brasileiro. Aê, família, olha o tanto de gente, mano. Vamos fazer mais barulho muito pra esse barulho round. Pra quem gostou desse segundo round! É isso! Foco na votação, família! Por ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Mano Gu! Certo! E barulhos pra quem gostou das rimas de Dopré! Caralho, família! Terceiro! Isso, caralho! Terceiro! Vamos embora, MCs!